pessoal, aqui é a entrada, né? É a estrada que vai levar até a Lagoa do Vital. Bem bonita aqui, muita natureza, para quem gosta, né, de relaxar um pouco, descansar a mente, aproveitar a natureza, é uma boa opção. Já estamos chegando. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Começando agora mais um vídeo, né? Nós estamos indo aqui em Barra de Macharanguape conhecer uma lagoa chamada Lagoa do Vital. E aí vou trazer vocês para conhecer com a gente, passar esse dia com a gente, ver como é que vai ser. Pra gente também é uma novidade, nós ainda não conhecemos essa lagoa. Só ouvi por alguns vídeos, né? Mas pessoalmente vai ser a primeira vez. E eu tava doida para conhecer essa lagoa. E aí, hoje nós resolvemos vir. Nós já estamos aqui em Barra. Deixa eu ver se é para vocês verem aqui a praia ali de fundo. Então é isso, pessoal. Vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindos. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Deixa o like e compartilha com os amigos. Vai lá no Instagram, Isa Vieira Oficial, também para estar acompanhando as postagens em tempo real. Então é isso, vamos lá pro vídeo agora. Chegamos, pessoal. Agora nós vamos aqui fazer uma caminhadazinha até chegar na lagoa. Mas é pertinho, estacionamento aqui. Vou tirar a chinela. O barulho da água. Caminhozinho é na água. E Lucas veio dormindo o caminho todinho, acordou agora, não foi, Lucas? Pessoal que recepcionou a gente ali no estacionamento, aí tá levando a gente até a lagoa. Será que é doce essa água? Acho que é aquela água, né? Acho que é. Ó, chegou. Chegamos, gente. Chegamos na Lagoa do Vital. Tá lá do outro lado, onde tem passeio de... Olha, gente, a água bem cristalina, um monte de peixinho no fundo. Ô, mãe, coloca avisando, tá? Quero, eu quero. Eu prepara, quero. Amiga. Bota a lua aí no meu filho. Tem as barraquinhas, mas ali deve ter também. Ó, Cicinha, quer também, ó? Quadriciclo ali, ó. Ó a redinha. Ai, eu quero. Vamos embora. Eu senti no calo. Tá ótimo. Dá pra vocês verem aqui. Os peixinhos aqui, ó, gente. Ó. A água bate aqui, ó. No joelho. Nessa parte, né? Vou mostrar só a Cicinha, né? Tira a Luan. Sim, Lucas, aqui no balancinho. Renan também mostrou. Já passou, pegou, Renan. Sim, tá aqui é um paraíso, né? Venham conhecer que vocês vão adorar. Pra relaxar, descansar, ficar com a família, curtir a família. Vim aqui com minha amiga. Amiga! Já faz um tempo, viu, que a gente não sai. Graças a Deus hoje deu certo. Hoje nossa folga, né, amiga? Hoje nós merecemos. É, vou fazer as coisas assim, sem muita programação, que é que dá certo. Com certeza. E hoje nós vamos aqui curtir. Eu tô brincando. O negócio bom pra coluna é esse. Tá aqui. Mesinha, dentro da água. Cadê meu filho? Cadê meu filho? Tá aqui! Essa redinha aqui é muito boa. É maravilhosa.
E aí, a gente acertou no passeio hoje? Hoje acertou. Ele tá com medo dos peixinhos. Esse balancinho aqui. Hoje não vai morder tu não, menino. Gente, tem vida melhor do que essa. Desconheço. Muito bom. E hoje o clima tá bom, porque o céu tá com sol, mas tá um pouco nublado, né? Aí não tá tão forte como tava ontem. Espero que permaneça assim, pra gente aproveitar bastante o dia. Gostei tudo. Gente, então é isso. Paraíso aqui, né? É, vamos agora aproveitar um pouco, pedir alguma coisa pra comer. Lucas tá morrendo de medo do peixe. Tem muito peixinho aqui. Aí agora muito bom aqui pra ele ficar, porque é raso, a água é limpa. Mas ele tá com medo. Eu vou ver se aos poucos eu consigo fazer com que ele perca o medo desses peixes. Porque senão ele não vai aproveitar nada. Mas é muito bom aqui. Fala aqui com o pessoal. Aqui, ó, com o pessoal. Lucas tá com medo de quê? Do peixe? Mas o peixe é amiguinho, ó. Vamos pegar o peixinho? Ah, o peixe foge, ele tem medo. Aqui não tem peixinho não, ele não vem aqui não, filho. Tá morrendo de medo o peixe. Então, pessoal, como eu tava falando, né, tinha música aí de fundo. Eu acho que não vai dar certo, porque tem direitos autorais. Eu vou falar aqui bem rapidinho. Esse lugar aqui, ele é feito a partir da água da chuva, né? Aqui é um local de dunas, ali tem um pouco de mato, né? Mas aí quando chove, essa água aqui acumula. Por isso que a água é assim, limpinha, transparente, tem bastante peixe. Mas é tudo natural. Aí, aqui as pessoas que vendem aqui são todas nativas, né? As coisas são aqui bem natural, ó. As barraquinhas são feitas de palhas. As mesas são de madeira, tem algumas de plástico também, né? E o preço das coisas aqui até é que não é assim tão caro não. Mas já para vocês verem, né? A maioria das barracas são todas de palha. Tem algumas de lona também. E é isso, gente. Muito bacana aqui, muito bom para ficar com a família, para curtir o dia, né? Que os meninos estão ali no pedalzinho. Pode, você desce, eu subo. É isso aí, agora vou curtir um pouco aqui com a família. Lindo, né, amiga? Muito tempo que a gente não saía juntas, agora vamos aproveitar um pouquinho. Nosso dia de folga. Aproveitar o que a gente merece. Com certeza. Trabalhamos muito, fora e em casa, né? Certeza. E eu vou tirar isso aqui, que eu entrei com tudo e fiquei. Então é isso, pessoal. Por enquanto, vou encerrando o vídeo por aqui. Se acontecer alguma coisa a mais, eu mostro. Mas eu acho que é basicamente isso mesmo. É mais curtir, aproveitar o dia, aproveitar as companhias e aproveitar o local. Então, um grande beijo. Tô derrapando aqui. Ula, ula. Peixe. Como é o nome desse peixe? Cioba. A cioba, gente. Cioba é. A gente viu um arroz, feijãozinho verde. O quê? E a farofa que ainda vai vir, né? É. Pega não, né? Muito bonito o peixe. Estamos voltando agora. Agora é 2h57. É, mamãe, vem. Olha como a água cristalina. Ai, gente, estamos voltando agora. Dia maravilhoso. Foi ótimo. Lugar maravilhoso. Calmo. Paraíso. Agora nós estamos voltando. Vamos ver se a gente passa ali na praia, que eu não me recordo o nome. Quando eu chegar lá, que tem a Árvore do Amor. Aí, se der certo pra gente passar por lá, eu mostro a vocês. Agora estamos aqui na trilha para voltar para o estacionamento, que é feita de água. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Opa! Compartilhe o vídeo com os amigos, ative o sininho de notificação. E vai lá no Instagram, Isaveira Oficial, tá? Pra acompanhar aí as postagens. Acho que eu tô sedentária, porque só esse tempinho aqui caminhando já fiquei ofegante.
Então é isso, pessoal. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!